Aqui, em silêncio. Que bom que recebeu minha coruja. Temos que ter cuidado e ficar em silêncio. O que tá acontecendo, Nath? Por que a gente tá aqui? Como prometido, investiguei o que o Harlow anda tramando. Segui os passos dele até o cabeça de javali. Percebi que ele estava lendo uma carta. Só consegui ver que tinha a assinatura e o selo de Victor Hookwood. E... mais uma coisa. O Harlow falou sobre você. Eles não estão te confundindo com outra pessoa, estão? Não. O Hookwood e o Harlow estão atrás de mim. Por que mentiu pra mim? E o que eles querem com alguém de Hogwarts? O professor Fig me disse pra não contar, mas sei que posso confiar em você, Nath. O Hookwood e o Harlow querem o que o professor Fig e eu achamos em Gringotts. Quando você foi ao Gringotts? Antes de virmos pra Hogwarts. Foi por isso que eu me atrasei pra cerimônia de seleção. Uma chave de portal levou a gente lá depois que o dragão atacou nossa carruagem. Como é? Tem mais uma coisa. Confesso que é um tanto estranha. O professor Fig disse que eu tenho uma conexão rara com um tipo poderoso de magia ancestral. Essa é a magia que usou pra enfrentar os trasgos em Hogsmeade? Acho que sim. Ainda estou aprendendo, mas consigo ver rastros dela e já lancei feitiços que não sei como explicar. Sei que é muita informação. É mesmo. E ainda tenho mais perguntas. Por enquanto, está claro que o Hookwood e o Harlow são uma ameaça pra todos nós. E podemos ajudar a acabar com eles de uma vez por todas. Aquela carta é toda a prova de que a agente Singer precisa. Por isso segui o Harlow até aqui e escrevi pra você. Preciso da sua ajuda pra recuperá-la. Não podemos deixar a agente Singer pra lá e ir direto ao Ministério? Acha que dariam ouvidos aos alunos? Só a agente Singer pode começar uma investigação. O Ministério entra mais tarde. Vou te ajudar a achar a carta, Nath. Que bom ouvir isso. Primeiro, temos que chegar na torre. Vou ver o portão principal. Veja se encontra outro jeito de entrar. Não estou vendo nenhum guarda, mas temos que continuar em silêncio. Afinal, o Harlow está aqui. Revelio! O que será que isso faz? Deu certo. Devolvo! Quem sabe alguma coisa mais forte. Deu certo. Revelio! Accio! Wingardium Leviosa! Revelio! Accio! Wingardium Leviosa! Levioso! Revelio! Preciso dar um jeito de entrar na guarita e abrir o portão pra Nath. Revelio!
Fim da linha. Deve ter. Acho que isso deve abrir o portão. Akio! Depois! Akio! Sabia que ia conseguir. Por aqui. Eu abro a porta. Aquela é a fortaleza principal. Algo me diz que vamos encontrar o Harlow e o bilhete lá dentro. Temos que ter cuidado quando... Eu os escutei. Prendam a criatura! Asa altiva! Conhece aquele hipogrifo? Devolvam essa coisa pro telhado agora! Pois bem, novo plano. Eu pego a prova e você liberta o hipogrifo. Combinado? É a nossa chance. Vai! Droga! Deve ter outro caminho até o telhado em algum lugar. Nath, não se mete em encrenca. Revelio! Wingardium Leviosa. Leviosa. Não é seguro entrar por aqui. Não sei por quê. Petríficos totalos. Velho. Petríficos totalos. Revelio. Alô, Romora.